Fala aí, moçada, beleza? Eu sou o Guilherme, o Redneck Brasileiro. Estamos aqui para mais um vídeo aqui no nosso canal. Hoje um dia massa, aquele dia a gente foi lá ver o nosso caminhão, né? Que tinha chegado, e hoje a gente vai trazer ele para casa, beleza? Vamos trazer ele para casa e preparar tudo para a gente poder sair amanhã. Então já vamos botar o bruto na estrada, já vamos trabalhar, porque agora nós temos que pagar o bruto, né, gente? Vem com a gente. Versão brasileira, Herbert Richard. Isso aí, moçada, já estamos aqui na Pirebuilt de Orlando. Viemos buscar o Fera, né? Então a gente já tá aqui. Ó, o Tiguanzão tá aqui e a máquina tá aqui, moçada. Já tá aqui na porta aqui, já para nós levar para casa. E menino, hein? Lavadinho, bonitinho. Deram um talento nele para nós aí, olha aí. Show.
isso aí, moçada. Já estamos em casa. Graças a Deus, chegamos, beleza. O bruto já tá aí. Agora nós vamos começar a colar os adesivos, ajeitar tudo aí por dentro aí, que amanhã a gente já tá na estrada. Beleza? Top demais, moçada. Vou mostrando aí a gente ajeitando as paradas aí. Valeu? É nóis!